A expedição ao Polo Sul. O Brasil já fincou a bandeira na Antártida. O comandante do navio, Barão de Tefé, conta pelo telefone como foi. Nós pisamos o território antártico às 19 horas e 20, e 20 minutos, hora do Brasil, do dia 5 de janeiro de 83, ontem. Fomos magnificamente bem recebidos pelo chefe da estação polonesa, pelos demais técnicos e cientistas. A pedido deles, oferecemos uma bandeira nacional, uma bandeira brasileira, que eles fizeram questão de içar juntamente com a bandeira polonesa e com a bandeira das Nações Unidas. Como há cientistas americanos e alemães, eles também içaram as bandeiras desses países. Realmente é um continente de paz e é um continente de solidariedade. São 32 anos de Brasil na Antártica. Para organizar a Operação Antártica, foi criado o PROANTAR, Programa Antártico Brasileiro, onde diversos órgãos do governo federal são reunidos pela Comissão Interministerial para os Recursos do Mar, a fim de apoiar as pesquisas científicas brasileiras. São eles: Ministérios das Relações Exteriores, Ministério do Meio Ambiente, Ministério de Minas e Energia, Ministério da Ciência, Tecnologia e Inovação e o Ministério da Defesa, com a Força Aérea Brasileira e a Marinha do Brasil. Para a realização das pesquisas, utilizamos os navios da Marinha do Brasil, os acampamentos, o módulo Criosfera e a Estação Antártica Brasileira Comandante Ferraz. A Operação Antártica Brasileira tem início no verão antártico, que vai de outubro a março. Em outubro, os navios Ari Rongel e Almirante Maximiano partem do Rio de Janeiro para a Antártica, levando os pesquisadores, militares e suprimentos. O retorno se dá no fim do verão. No inverno, somente os militares do Grupo Base permanecem na Estação Brasileira Comandante Ferraz. A FAB realiza voos de apoio durante todo o ano. Por que é importante para o Brasil realizar pesquisa na Antártica? Porque assim, o Brasil tem o direito de participar de grandes projetos científicos globais, de parceria internacional e ser membro consultivo do Tratado Antártico. O Brasil também é um país atlântico e fica próximo da região antártica. Assim, sofre influência dos fenômenos naturais antárticos. É importante estudar a Antártica para entender como funciona o nosso planeta. Por exemplo, as correntes marítimas formadas na Antártica trocam calor com os outros continentes, reduzindo a temperatura e enriquecendo de oxigênio as profundidades.